Tá ali, eu tava ajudando os meninos ali a colocar as flores, né? As red flowers. Red flowers, né? Ajudando os meninos, menino jovem, né, rapaz? Bonito, né? Dois caras novos fazendo as coisinhas aí. Um bando de gente no futebol, né? Que eu passei ali perto, pessoal, tudo indo pro jogo. Ah, meu Deus, tá pelo menos pra benzer essa moto aí, ó. Ela ali. Vamos entrar na casa da mãe, Kendra. Você está convidada, você é uma pessoa boa, viu? Eu formei um laço de amizade aqui com esse, as senhoras, tudo vindo aqui. Olha o canto gregoriano. Morar na igreja, o único lugar que eu tenho paz. Nossa Senhora nos... As almas do purgatório.